Estamos de volta. Olha que música legal, gente. Escuta essa letra. Baixa só um pouquinho, baixa só um pouquinho. Baixa só um pouquinho. Ó, essa é uma mensagem muito bacana, né não, não? Vê que letra, ó. Belim, Tá muito alto, pode baixar. Ó? Sem olhar a quem. A me estender a mão. Esse momento aí, toda aula agora eu tô conversando com a música. Por quê? Ó. Sabe por quê? Que o momento não tá fácil para ninguém, não é Isso? Mas quando isso passar, ó, a gente vai viver ainda com mais intensidade a nossa vida, não vai não? Ó? Que legal. Isso lembra praia, amigos. É ou não é? Então, ó, fica para você a mensagem no na simplicidade. De viver, ó, oh, peça só felicidade. Não é isso? Ó, oh, cheiro, que coisa boa! Obrigado, Manuel. É assim, nesse clima de felicidade, nesse clima de ato de estender a mão, que a gente começa a nossa segunda aula, né? A nossa aula do segundo ano do ensino médio. Sejam todos muito bem-vindos. A gente vai agora para concordância nominal, segunda parte. Vocês lembram que semana passada a gente estava com concordância nominal? Lembram disso? Pronto, a gente viu a primeira parte. Lembrando que esse assunto é de extrema importância para que a gente é, foque exatamente na hora da redação. Ah, mas eu sou segundo ano, mas vai fazer redação. Não deixa para última hora, não, tá? Então, assuntos como concordância nominal, concordância verbal, pontuação, uso da vírgula, acentuação gráfica, ortografia, regência, nominal, verbal, crase, conjunções, pronomes. Todos esses assuntos que eu estou dizendo para vocês são fundamentais para a hora da redação. Em especial para a primeira e para a segunda competência. Ou, para a primeira e para a quarta competência. Primeira competência da gramática, né? Dos aspectos gramaticais, e a quarta competência da coesão textual. Então, essa aí, essa aula de agora, que a gente vai assistir agora, ó, concordância nominal, casos particulares, são algumas exceções, a gente vai ter. É em cima da primeira competência, vai ser voltada justamente para a primeira competência da redação, OK? Deixa eu agradecer as mensagens do pessoal que mandou o carinho dos professores lá da primeira aula, do primeiro ano. Um cheiro para todo mundo, não deu tempo da gente ver as mensagens hoje. E você agora do segundo vai mandando mensagem, vai tirando dúvida, que a gente vai bater esse papo gostoso aqui, OK? Peça felicidade. Simbora. Olha lá o que eu mostrei para vocês, ó. Demonstrar domínio da norma acuta da língua escrita, ou seja, a redação do Enem exige o uso adequado, padrão da gramática, não é isso? Lembrando que não é o uso erudito da palavra, tá, gente? A gente está falando de respeito à norma padrão, à norma gramatical. E a concordância está dentro dela. Vamos embora. Casos particulares de concordância nominal não custa nada a gente lembrar da ideia. Da ideia. Opa, deixa eu voltar. Oi, oi, oi. Não custa nada a gente lembrar que a concordância nominal, o próprio nome diz, é a relação que há de congruência, de concordância, entre o substantivo e os seus adjetivos... E, é, e outras classes gramaticais, né? Como o adjetivo, estou tô com o adjetivo na cabeça, que a questão da última aula. Então, substantivo com pronome, adjetivo, artigo, numeral, né? Todo mundo concorda ali né, com o substantivo. Enquanto isso, enquanto o pessoal tá vendo ali o slide, tô recebendo umas mensagens bem legais aqui, ó. Já vou mandar aqui. Opa, agradecer professor Andrei. A galera mandou mensagem. Daqui a pouco eu vou responder tudinho, ok? Daqui a pouco eu estou respondendo. Então vamos lá. Eu vou pedir tela cheia. É, meu amigo Manuel, eu estou sem meu retorno ali. Se puder me dar o um retorno, ótimo. Se não tiver, o retorno vai ser a galera de casa interagindo comigo. Simbora, gente. Na hora da oralidade, né? Na agora, agora tá ali aparecendo bonito, camisa rosa. Olha, eita, é rosa isso aqui? Não é salmão, isso é rosa, né? Bom, vamos lá. Então, na hora da oralidade, na fala, na comunicação, a gente sabe que a gente tem uma liberdade maior para poder se comunicar, para poder falar. Né? Então é bem comum que a gente veja que algumas pessoas cometam alguns deslizes em relação à concordância, seja ela nominal, verbal. Mas na hora da, comuni na, na hora da comunicação, isso, né? dependendo da situação comunicativa, isso é muito tranquilo. O meu medo é que a gente leve isso para a escrita, para o ato de escrever, né? principalmente em gêneros formais, como é o caso da redação. Isso me preocupa muito. Eu digo aos meus alunos, tanto da escola como do curso, galera, esquece a internet nesse momento, a linguagem da internet, o internetês, esquece as gírias, as abreviaturas e foca no que diz as questões gramaticais. Eu já disse aqui na aula passada para vocês que eu sou bastante contra esse negócio de estar tá ensinando regra, né? Esse negócio é, ah, o aluno precisa saber o que é uma oração subordinada substantiva. Não. Atenção, professores que estão nos assistindo de língua portuguesa, a gente não tem que estar tá ensinando regra gramatical, né? A gente não precisa estar tá ensinando, é, isso não é nem a regra, mas, sobretudo, a nomenclatura, né, terminologia, a gente não precisa estar tá ensinando isso. Mas vamos ensiná-los de uma forma que eles consigam escrever em dois formatos, tanto na língua culta, né, respeitando o que a gramática diz na hora de gêneros formais, como a redação, como também na linguagem informal, Beleza? Então, tá indo claro pra vocês? Gostei dessa, dessa divisão de tela. Opa, foi certinho aqui, ó. Na marcação, gostei. Olha lá. As palavras alerta e menos são advérbios e ficam invariáveis. Se liga nisso. Olha o exemplo. Os soldados estavam alerta. Os soldados estavam alerta. Luiz, são soldados. É plural. Eles estavam alertas. Não. Os soldados estavam alerta. Aqui, ó. É uma palavra invariável. É um advérbio, gente. Advérbios, conjunções, preposições são classes gramaticais invariáveis. Ou seja, não vai para masculino, não vai para feminino, não vai para singular, não vai para plural. Beleza? Olha aqui outro exemplo. Há menos pessoas do que prevíamos. Lembram que a gente falou na semana passada? Menas, né? Seja menos. Né? Há menos pessoas na sala, minha gente, menos não existe. Ok? De acordo com a gramática, com as regras de concordância nominal, menos não existe. Tá bom? Trazer outro exemplo aqui para vocês. Olha, as expressões tais como é proibido, é necessário, é bom. Quando se referem a palavras desacompanhadas de determinantes, tomadas, portanto, em sua generalidade, ficam invariáveis. Atenção para isso, pessoal. Opa! Atenção para isso. Essas palavrinhas, proibido, necessário e bom, quando elas não vierem acompanhadas de determinante, por exemplo, artigo, né? Sobretudo o artigo, elas vão ficar sempre invariáveis. Olha para vocês aqui, ó. Olha para vocês, olha para a TV aqui, ó. É proibido entrada. É proibido entrada, tá certo? Tá tudo ok? Ó. Coragem é necessário. Perceba, não tem o artigo. Ó, oh, cerveja é bom. Percebe os exemplos? Tá? Cerveja eu não gosto, não. Gosto de cerveja não me atrai, não. Mas vamos lá, esse é só um exemplo. Olha aqui, ó. Oh. Quarto, é preciso cidadania. Ó, oh, exemplo 5. Não é permitido saída pelas portas laterais. Todos esses cinco exemplos que eu tô dando. São exemplos que estão, estão sendo apresentados na sua forma genérica. Não estão vindo ali com o determinante, com o artigo. Agora vou mudar para vocês verem os exemplos. Outros exemplos. Ó. Oh, porém, se a palavra estiver acompanhada de determinante, com ela devem concordar. Olha lá, ó. Oh, é proibida a entrada. Perceberam? Ó! Oh, a entrada é proibida. Eu coloquei o artigo automaticamente a palavrinha muda o seu gênero. Perceberam? Fica lá, ó, é proibida a entrada. Segundo exemplo, a coragem é necessária. Se não tivesse o artigo a, ó, o determinante seria coragem é necessário, no seu sentido genérico. Coloquei o artigo, ó, a coragem é necessária. Ó, outro exemplo, a cerveja é boa. Se não tivesse o artigo, lembram disso? Cerveja é bom. Então, a partir do momento que eu acrescento o meu artigo, no caso, o meu determinante, a concordância passa a ser com ele. Tá bom? Olha os outros exemplos aqui. Mostrando para vocês. Cadê o exemplo 4? São precisas várias medidas na educação. Perceba, ó. A palavrinha várias. Não é um artigo, mas é um determinante, é um adjetivo. Ó. Não é permitido. A saída pelas portas laterais. No caso aqui, não é permitida. Tá? Isso aqui foi um erro de digitação meu. Ó, não é permitida a saída. Foi erro meu, tá? Esse Azinho aqui, ó. Isso aqui tá errado. Beleza? Porque, ó, tem o A saída, então a saída não é permitida. Tá bom? Vamos lá. Como às vezes acontece, né? Você tá digitando, né? Formatando, aí o Word vai lá, corrige. Vamos lá. Terceiro. As palavras. Atenção, hein? Bastante meio, pouco, muito caro e barato. Vamos repetir? Bastante, meio, pouco, muito caro e barato. Gente, muita gente, muita gente comete erro de concordância com essas palavras, tá bom? Se liga. Ó, oh, por exemplo, ela está meia doente. <laughs> Desculpa, não existe, né? Beto, seja bem-vindo. Coisa boa te ver. Apareceu. Ela está meio doente. Ela está meia doente. O que é uma meia doente? Né? Não existe um negócio desse. Olha lá. Quando tem valor de adjetivo, logicamente vai concordar com o substantivo. Lembram disso? O adjetivo é a palavrinha que vai concordar com o substantivo em gênero e número. Não é isso? Ó, serviu-nos meia porção de arroz. Perceba, a palavrinha meia. Aqui, ó, concordando com a palavrinha porção. Meia é a metade. É quando eu posso fracionar. Te dar uma dica. Você vai usar meia ou no pé. Quando vai calçar o sapato, você vai usar meia, ou você vai usar a expressão meia quando você quiser fracionar um determinado termo. Por exemplo, eu não quero comer uma pizza inteira. Eu quero meia pizza. Eu quero metade dessa pizza. Ok? Tranquilo? Eu não como a melancia inteira. Eu como meia melancia, metade dessa melancia. Tá bom? Ou então a meia. Não é preciso comprar meias novas. E aí vai, tá bom? Ó. Oh, já é meio-dia e meia. Eu vejo muita gente falar e até escrever: "Ah, já são meio-dia e meio". Meio-dia e meio? Não, meio-dia e meia, porque meia concorda com a hora. Percebe? Não concorda com o dia. É metade da hora. É a hora fracionada pela metade. Então é meio-dia e meia, meio-dia e meia hora. Beleza? Os automóveis estão caros. Perceba, ó, Caros é um adjetivo que está concordando com automóveis. Se a gente for para a perspectiva sintática, a gente vai ver ó, que a palavra caros vem após um verbo de ligação, que é o verbo estar. Então aqui ó, tem uma função de predicativo do sujeito. Beleza? Vamos passando. Olha lá, expliquei a ideia de metade. Olha, agora aqui, ó, preste atenção. Opa! As frutas estão, as frutas estão baratas. Ó, baratas aqui, concordando com frutas. Mais uma vez, ó, vem após o verbo estar, que é o verbo de ligação. Percebe, ó? Então, baratas aqui, predicativo do sujeito. Lá na parte de análise sintática, tá bom? Mas olha a concordância, ó. Frutas baratas. Plural, plural, feminino, feminino. Eu tô quase riscando aqui, viu? Riscando a televisão. Pode estar na televisão, não. É do ETEPam. Cheiro pra galera do Pan. professor Walter, toda a equipe do Pan. Olha lá. Conversamos bastantes vezes a esse respeito. E Luiz, a palavra bastantes eu nunca ouvi, cara. Estranho, existe isso? Existe bastantes, se tiver função de adjetivo. Por exemplo, bastantes pessoas estão nos assistindo agora. Ó, oh, bastantes pessoas. Eu posso substituir esse bastantes por várias. Ó, oh, várias pessoas estão nos assistindo agora. Beleza? Bastantes pessoas. Porque bastantes aí, pessoal, tem função de adjetivo, então vai concordar com o substantivo a que se referir, tá bom? Olha, Poucas pessoas acreditavam nele. Mais uma vez, ó, poucas concordando com a palavrinha pessoas. Muitos homens morreram na guerra, ó. Muitos também concordando com o substantivo homens. Vamos ver agora. Lembrando para vocês que o advérbio é uma classe gramatical invariável. Beleza? Advérbio. Conjunções e preposições. Daqui a pouquinho na aula do terceiro ano eu vou pedir para todo mundo ficar aí, alunos de primeiro, segundo, terceiro, todo mundo, pessoal, professores, todo mundo. Vou pedir para vocês ficarem porque a gente vai falar de um assunto muito interessante que são as conjunções, tá? E as conjunções são outro exemplo de classe gramatical invariável, né? Conjunção é primordial para a hora da redação, não é isso? Principalmente a quarta competência. Hoje a gente vai falar das conjunções coordenativas daqui a pouco. Beleza? Então vamos lá. Ó. Quando essas palavras tiverem valor de advérbio, olha, Maria está meio aborrecida. Ela está um pouco, ela não está nem tão chata, nem, nem tão arretada, nem tão menos arretada, nem muito arretada. Ela está um pouco aborrecida. Percebe? Ó, os alunos são bastante estudiosos. Perceba que bastante aqui é um advérbio, eles são muito estudiosos, é uma intensidade que está sendo dada dentro do meu enunciado, tá? Ó, esses automóveis custam caro, percebe, ó? Caro, função adverbial, tá? Olha, inclusive, gente, é, é, intensifica aqui, né, o valor do verbo. O advérbio é né, aquela classe gramatical invariável que vai atribuir circunstância, lembram disso? Advérbio sempre trabalhando em parceria com o verbo, com o adjetivo e com outro advérbio. Beleza? Simbora. Opa, vou ler os exemplos aqui, ó. As laranjas custam barato. Percebe, ó? Barato, função adverbial. Estamos muito cansadas. Olha lá, ó, outro advérbio, então sempre invariável. Eu ganho pouco pelo meu trabalho. Ó, eu ganho pouco, olha lá, ó, advérbio também. Também acho que deveria ganhar mais, viu? Olha lá, não é só exemplo isso, não. Quarto, os adjetivos: isso aí é bem interessante. Os adjetivos: anexo, obrigado, incluso, mesmo, próprio, só, leso, kit, não é leso, não, é leso, tá? Kit, concordam com o substantivo a que se referem, preste atenção nisso. Ó, Seguem anexos os documentos da partilha de bens. Pessoal, se liga nisso. Tem como cortar aqui para o quadro? Olha lá. Pode cortar aqui para o quadro? Deixa eu só mostrar um negócio para vocês. Ó, se liga nisso. A palavra anexo. Se liga nisso. Muito importante vocês saberem. Beleza? A palavra anexo, ela pode variar. Ó, anexo, anexos, anexa. Anexas, todo mundo existe. Ó, oh, anexo existe. Anexa, ó, oh, também existe. Anexos, também existe. E anexas, também existe. Agora, a partir do momento que eu coloco a preposição em, passa a ser apenas anexo. Ou seja, não existe essa ideia de em anexos não existe não existe essa ideia de em anexas ó em anexo passa a ser invariável beleza agora eu posso muito bem dizer as fotografias seguem anexas sem problema o que eu não posso dizer é ou escrever é as fotografias seguem em anexas isso eu não posso Beleza? Se liga. Se eu coloquei a preposição em, sempre vai ficar anexo. Beleza? Vamos voltar para aqui. Olha lá. Seguem anexos os documentos da partilha de bens. Seguem anexos. Ó, anexos aqui concordando com documentos. Agora se tivesse o em, tá fora. Ó, seguem em anexo. Beleza? Já já eu mostro isso para vocês. Ó, a carta segue anexa. Ó, anexa concordando com carta, Hã? Os documentos estão inclusos. Sem problema nenhum, a palavra incluso ou inclusos, né? Se é documentos, tem que concordar em gênero e número, tá bom? As fichas estão inclusas. Beleza? Olha lá, mostrando aqui para vocês, ó, concordância normal. O próximo exemplo. Olha lá. Ela mesma redigiu a carta. E aí a gente sabe, né? Gênero masculino e feminino. Então, eu mesmo vou trabalhar. Eu mesmo. Ela mesma vai à escola. Beleza? Então, ó, ela mesma redigiu a carta. Ele próprio redigiu o ofício. Eu já vi não só na oralidade, como na escrita, o pessoal dizer próprio. Próprio não, viu? É próprio, OK? <laughs> Então, ó, ele próprio redigiu o ofício. Ó, estou kit com você. Não te devo mais nada. Se ó, estou, é primeira pessoa do singular. Ó, o meu sujeito oculto. Ó, ele tá escondidinho aqui, ó. Olha o meu sujeito elíptico, como algumas gramáticas chamam. Olha o meu sujeito desinencial. Né, que mata, a gente, a gente mata o sujeito, descobre o sujeito pela terminação do verbo. Olha, estou kit com você. Eu estou. Beleza? Primeira pessoa do singular. Olha aqui, ó, estamos, olha o nós, o sujeito aqui, ó, desinencial, o sujeito oculto, o sujeito elíptico. Eu digo esses vários nomes porque, por exemplo, o sujeito oculto, a maioria dos gramáticos já não aceitam mais, tá bom? Ó, oh, estamos, mas todo mundo conhece como sujeito oculto, né? Então, estamos kits com a loja. Nós estamos kits com a loja. OK? Vamos pro próximo exemplo. Atenção, ó. Oh, isso aí a gente vê muito, né, pessoal? Vê lá. Se é um menino, né? Diz muito obrigado, de acordo com a gramática, tá, gente? Se é uma menina, muito obrigada. Ó, oh, muito obrigada disse ela, muito obrigado disse ele. Atenção, ó. A criança ficou só, no sentido de sozinho, tá? As crianças ficaram sós. Por quê? Vamos pro quadro? Vamos dar uma olhada? Olha, a palavra só ela pode significar sozinho, né? Ou sozinha, tá? Mas ela também pode significar somente. Ó, Beleza? Então, quando eu digo só ele, resolve o problema. Só ele que resolve o problema. Somente ele resolve o problema. Beleza? Vou mostrar isso já já para vocês. Continuando. Olha aqui, ó. Os advérbios só equivalente a somente e as expressões em anexo e a sóis são invariáveis. Olha os exemplos. Elas só, ou seja, somente esperam a nova oportunidade. Elas apenas esperam a nova oportunidade. Elas somente, somente aí, advérbio. Leia a carta e veja as fotografias em anexo. Ô Luiz, fotografias tá no masculino, feminino, tá no, no plural feminino. lá, tá no plural feminino, Luiz. Por que em anexo, porque eu coloquei a preposição em. A partir do momento que eu coloquei a preposição em ganha a função adverbial. E como o advérbio é uma classe gramatical invariável, fica ali, ó, sem mexer em nada. Beleza? Então, as fotografias em anexo. Beleza? As meninas ficaram a sós no quarto. Beleza? Esse a sós aqui também é invariável. Tá bom? Vamos treinar? É isso, gente. São alguns casos particulares de concordância. Olha, tem um exercício aí para vocês. Enquanto vocês estão fazendo, logicamente a gente vai fazer junto. Deixa eu fazer o seguinte: deixa eu apagar aqui o quadro. Eita, vamos embora. Vou apagar aqui o quadro e a gente vai fazer algumas questões aí, tá bom? Deixa eu ver quanto tempo eu tenho. Ih, tem tempo. Coisa boa. Vai dar para gente fazer uma interação legal. Olha lá, na primeira questão. Tem como deixar em tela cheia? Já está em tela cheia? Essa equipe é arretada, pai. Olha lá. Primeira questão. Vamos fazer que nem na sala de aula? Vocês estão com saudade? Estou com saudade, viu? Eu estou com saudade da sala de aula. Deixa eu vir para cá senão a câmera não me pega. Eu estou com saudade da sala de aula. Vocês estão? Eu estou morrendo, viu? Estou morrendo de saudade. Desde a hora da gente voltar. Deixa eu pegar aqui o controle. Olha lá. Tem uma, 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 uma primeira questão aí para vocês. Eu quero que a gente faça. Para gente, a gente responder junto, tá bom? Fazer o seguinte: cinco segundos para vocês responderem essa questão, enquanto eu vejo a mensagem do pessoal aqui. Vamos lá. Pode encher a tela para eles, pessoal, por favor. Deixa eles responderem. Enquanto isso, eu vou agradecer a todo mundo aqui que está mandando mensagem. A Raíli Vieira. A Henrique. Professor, sua aula tá show. Obrigado, Henrique. Ananinha também. E aí, conseguiram responder? Tão bom, gente, ver vocês interagindo aqui, cara. Muito legal, viu? Muito legal ver vocês interagindo aqui. Bem legal. Responderam? Vamos embora? Então, olha lá. Vê o que o anunciado está dizendo. Presta atenção. Ó. Anteponha aos períodos C de certo, é de errado, né? Ó, oh, consoante a concordância nominal, esteja certo ou errado. Presta atenção. Aí eu tenho tela cheia pro pessoal, não precisa cortar para mim não, só para o pessoal não perder. Primeiro lá eu tenho, ó, os documentos anexo devem ser guardados no armário à direita, pois são sigilosos. E aí, pessoal, certo ou errado? Os documentos anexo. Isso tá mais do que errado. OK? Deveriam ser os documentos anexos ou os documentos em anexo? Então primeiro a gente já vê que é a letra é. Olha lá, ó, tá de errado, é de errado. Então a gente já elimina a letra A, letra B e letra E. Massa, perfeito. Já adianta a nossa vida. Não é isso? Olha o segundo parêntese ali embaixo. Apresento a você meu certificado de reservista, pois estou quites com o serviço militar. Vamos de novo? Apresenta a você meu certificado de reservista, pois estou kits com o serviço militar. Tá certo ou tá errado? E aí? Tá errado mais uma vez, gente. Lógico que tá errado. Olha lá, ó. Primeira pessoa no singular. É estou kit. Com o serviço militar, lembram disso? A expressão kit. Ok, agora se fosse estamos, primeira pessoa do plural, aí sim estamos, kits, mas ali está errado, ó. Pois estou. O verbo está está na primeira pessoa do singular, o eu. Ok? Próximo parêntese. Vamos embora. Exceto, exceto os dois policiais. Todos foram presos como suspeitos. Olha lá. Exceto os dois policiais. Opa, passei aqui, desculpa. Deixa eu voltar, pronto. Exceto os dois policiais, todos foram presos como suspeitos. E aí, pessoal, tem algum erro nessa frase? Tranquilo, né? A concordância nominal toda bonitinha. Ó. Os dois policiais. Todos foram presos como suspeitos. Então, sede certo. Já sei qual é a resposta, viu? Já sei qual é a resposta. Olha lá. Encontrou no lago, meio submersa, a sapatilha de couro. Vamos ver? Encontrou no lago, meio submersa, a sapatilha de couro. Vou pedir mais uma vez para encher a tela. Perfeito. Agradecer a Manuel. Super profissional que está ali nos ajudando muito. Sem vocês aqui não andava, gente. Encontrou no lago meio submersa. Perceba, ela não está nem toda para fora do lago, nem toda para dentro do lago. Ela está mais ou menos. Ela está um pouco submersa. Percebe? Não poderia ser meia submersa, porque ali ó é invariável, ok? Então tá certo. Encontrou no lago meio submersa a sapatilha de couro. E aí a gente já mata, porque a resposta é a letra D. Perfeito! Maravilha! Coloquei mais questões, viu? Hoje vai ser diferente. Hoje eu tô aqui focando nas questões. Deixa eu ver, coloquei cinco questões, se eu não me engano. Vamos dar uma olhada. Vamos ver. Próxima questão. Opa! Pronto, olha lá, ó. Marcadinha a letra D, tá vendo, gente? Perfeito. E E, C, C. Muito bem. Vamos embora. Segunda questão. Eita! E aí pede pra gente completar com essas palavrinhas aí, olha lá. Presta atenção. Partindo do pressuposto de que algumas classes de palavras se caracterizam como invariáveis, a gente viu, não foi? Adverbios, conjunções e preposições. Analise as orações abaixo, optando por atribuir-lhes o termo correspondente. Eita! Então aí nós temos, já vou apagar o quadro de novo. Olha aí, ó. Segundo. Aí ele tem letra A, letra B, letra C. Eu acho que vai até a letra E. Deixa eu só passar esse slide que eu vejo agora aqui com vocês. Letra C. Opa! Bom, vamos fazer ABC primeiro, senão, bota a resposta. Olha lá. A garota parece meio confusa. Não é meia confusa, é meio confusa. Comemos meio ou meia pizza? Meia pizza. Comemos metade da pizza. Aí, meu amigo, quer matar o pobre coração? <laughs> Olha ali, ó. C, letra C. São bastante as reclamações sobre a mudança de itinerário ou são bastantes? Qual é a resposta certa, gente? São bastantes as reclamações, são várias, são muitas as reclamações, ó. Bastantes ali funciona como adjetivo. Vamos embora. Letra C. Opa, letra D. Por hoje já basta, pois estamos bastantes cansadas ou bastante cansadas? Nós estamos bastante. Perfeito, bastante cansadas. Nós estamos muito cansadas, não é isso? Letra E. Imagina, gente, cansadas. Ainda tem gente que coloca assim: bastantes. <laughs> Pois é, Manel, bastantes cansadas. Tu acredita nisso, amigo? Letra E, de esperança. Perdemos chances de demonstrarmos nosso talento. Perdemos bastante ou bastantes? Perdemos bastantes, várias, muitas chances de, mostrar, de demonstrarmos nosso talento. Então, segunda questão, matamos tranquilo. Vamos para a terceira. Tem até a quinta, beleza? Simbora, Já quero interagir com vocês hoje. Ainda quero ver se dá para a gente responder é, essa responder pergunta que vocês mandam. Terceira questão, pessoal, tá na tela de vocês. Vocês têm 10 segundos para responder. Vamos lá. E aí? E aí, pessoal? Enquanto isso, lembrando, use máscara se for sair de casa, álcool em gel, hashtag fique em casa. Terceira questão. Considerando a concordância nominal, assinale a frase correta. Vamos ver? Assinale a frase correta. Na letra A nós temos Ela mesmo confirmou a realização do encontro. Tá certo isso? Ela mesmo. Ela mesmo não, ela mesma. Letra B. Foi muito criticado pelos jornalistas, ou foi muito criticado pelos jornais a reedição da obra Olha que casca de banana. Vejam, o que é que foi muito criticado, pessoal? A, re, a reedição da obra. Então, a reedição da obra é ela. Ela foi muito criticada. Ele inverteu a ordem aí, né? Colocou a, a oração de maneira indireta, percebeu, ó? Só para confundir a gente. Então, a letra B também tá errado. C. Ela ficou meia preocupada. Com a notícia. Quer dizer que só metade dela ficou preocupada, é isso? Só metade dela, é isso? Letra C está errada também. Lembrando que a gente vai usar meia ou no sapato, né? Ou quando a gente quiser fragmentar a expressão. Meia pizza, meia melancia, meia. Não quero fazer propaganda de refrigerante, não. Meia garrafa de refrigerante, né? Meia taça de sorvete. No meu caso é a taça toda de sorvete né? Ela ficou meia preocupada, tá errado. Ela ficou meio preocupada, tá? Ela ficou um pouco preocupada. Letra D. Muito obrigada, querido. Falou-me emocionada. Olha a casca de banana. Olha a casca de banana. Perceberam? Muito obrigada, querido. Olha o querido ali, olha o vocativo, né, para confundir a gente no masculino. Falou-lhe, falou-me emocionada. Então, se alguém falou emocionada, é feminino, é mulher. Não é isso, Jaidete? É. Vem pra cá, pra tu não, não. A te conhecer. <laughs> a ideia é uma grande profissional, fica aqui com vergonha. Vem pra cá, pro povo te ver. Então, muito obrigada, querido. Falou-me emocionada. A resposta certa é a letra D, pessoal, a expressão. Obrigado, obrigada, vai sempre concordar com o substantivo a que se referir. Vamos ver o erro da letra E? Olha lá, anexos. Remeto-lhes nossas últimas fotografias. Oi? Se a palavra é fotografias, não podem ser anexos, não é isso? As fotografias são anexas, estão anexas ou em anexo. Se ali tivesse um em anexo, aí eu calaria a minha boca. Beleza? Então, resposta certa, mais uma vez, ficou a letra D. Lembrando que não é para chutar, mas se for para chutar, chuta a letra C. Pois eu vou mandando aí nos comentários depois pra gente interagir, Manuel. Eu quero saber, quando vocês vão chutar, deixa eu ajeitar o cabelo, quando vocês vão chutar a prova, vocês chutam qual? Eu nunca chuto letra A, eu tenho medo. Eu acho que A nunca é. Nunca, eu também, gente, eu também fui aluno, eu também chutava, rezava, Senhor, Pai, põe teus anjos aqui, Senhor, Senhor, põe teus anjos na prova, Senhor, eu não sei essa resposta, Senhor, e aí, é C ou D, C ou D, aí vinha C de coragem, de Cristo, de certo, de Deus, né, aí letra E, é de esperança, mas letra A e letra B eu nunca chuto, eu não sei porquê, né, mas já aconteceu de eu chutar a letra C, Manuel isso é letra A, vê que situação, Manda pra mim, vocês chutam qual alternativa? Eu sempre chuto a letra C. Não vou, não vou negar que eu sempre chuto a letra C. Ah? E aí, ó, para vocês, a resposta certa é a letra D. Vamos embora a quarta questão? Essa foi ótima, que deu para fazer muitas questões com o pessoal. Eu adorei. Vamos lá. Quarta questão. Assinale a alternativa que preenche de forma adequada e correta as lacunas nas frases abaixo, respectivamente. Se liga lá, pessoal, que tem o Anexa, tem Anexas, tem Anexo. 10 segundos enquanto eu bebo água. A tela tá cheia, vocês não veem eu bebendo água não, Aqui é tudo televisão, a gente tudo improvisa. Olha lá. Tem pergunta chegando, gente? Tem pergunta chegando? Maravilha. Se não conseguir jogar no ar A pergunta, me faz aqui mesmo que eu respondo. Que importa é a gente falar com o pessoal. Beleza? E aí, vamos embora? Estou esperando vocês lá no Instagram, hein, pessoal? Próxima semana tem live de redação no meu Instagram. Não sei qual dia, mas vai ter. Segue lá. Luiz Underline LP3 e Luiz Fernando Conto Redação, que eu vou divulgar para vocês. Quarta questão, simbora? Primeiro, seguem as cartas minhas poesias para você seguem anexas as cartas minhas poesias para você percebeu que tem uma crase ali ou seja anexa as cartas estão também as poesias então por enquanto ali ó anexas a gente já elimina letra a letra C e letra só. Letra A e letra C. Vocês ficam com raiva disso também, porque a gente não consegue eliminar a maioria, eu também fico. Eu vou fazendo por eliminação o negócio é de Caramba, só eliminei duas, né? Quando você elimina três, assim, pronto, acertei a questão. Vocês fazem isso? Eu faço isso também. Eu sou mortal, cara. Eu sou mortal. Dois. Povo e Lula serão servidos no jantar. Povo e Lula tá na sua tela. Povo e Lula. E aí? Povo e lula fresca serão servidos no jantar. Não é isso? Pode ser a palavra fresca. Luiz, poderia ser frescos? Poderia. Povo e lula frescos também, tá? <laughs> Lembram disso? O adjetivo, quando ele vem após, né, pós posto, a dois substantivos de gêneros diferentes, ele pode concordar com o mais próximo lula. Mas ele também pode concordar com os dois no plural masculino. Lembram disso? Mas pelo que eu tô vendo ali vai ser lula fresca. Então, povo e lula fresca serão servidos no jantar. Vamos ver, vamos ver a três. Para a matrícula é necessária a documentação. Por que ali fica necessária? E não necessário porque necessária tá concordando com aquele a ó, a percebeu se não tivesse o artigo determinante tudo bem mas ali é necessária a documentação então a resposta certa é a letra b ó as cartas minhas ó, seguem anexas as cartas minhas poesias para você anexas ali concordando com poesias Fresca concordando com Lula, Povo e Lula fresca, fresca concorda apenas com Lula. E para a matrícula é necessária a documentação. Então, resposta certa aí, vou provar agora para vocês: é a letra B de bola. B de beijo. B de braço. E tá bom, tá bom em braço, né? Quinta questão, tá bom em braço. <laughs> Manuel ri comigo, Manuel. Sei com esse povo me aguenta. sei que não me, me, me demitiram ainda. Quinta questão. Assinale a alternativa em que, pluraliz, pluralizando-se a frase, as palavras destacadas eita, permanecem invariáveis. Em qual dessas alternativas, gente, a palavra grifada vai continuar invariável? Olha lá, cinco segundos para vocês fazerem. Cinco segundos é pouco tempo, professor. Enquanto isso, vai ficando em casa. Não sai, não. Deixa eu ver o pessoal aqui. Minha esposa já mandou a resposta. Quarto, acertou, meu amor. Letra B. A patroa fica falando comigo aqui no celular. Faz o quinto. E ela erra a concordância, viu? Chegar em casa ela me mata, mas ela erra a concordância. Já falei isso com ela. Não erre, não. Não é, concordância não. Vamos embora. E aí, pessoal? Quinta questão. Qual é a resposta certa? Manda aqui no Instagram. Vamos ver se vocês acertaram. Será que acertaram? Vamos ver. Letra A. Eu tenho ali, ó. Este é o meio mais exato para você resolver o problema. Estude só. Vê o que a questão pede, gente. Assinale alternativa é em que, pluralizando-se a frase, as palavras destacadas permanecem invariáveis. Ó, oh, eu não posso. Oh, este, ó, oh, este é o meio mais exato para você para você é, resolver o problema. Tá fora. Né? Ó, oh, estude só, estude sóis. Não é isso? Ó, oh, letra B. Meia palavra, meio tom índice de sua sensatez. Ó, oh, meias palavras, meios tons. Não é isso? Letra C: estava só naquela ocasião. Estava sozinho naquela ocasião. Letra D: só estudei o elementar, o que me deixa meio apreensivo. E letra E: passei muito inverno, passei muito inverno só. Veja que na letra E passei muito inverno sozinho, né? Então não é a letra E, porque ela não vai ficar invariável, né? Eu posso dizer sozinha. Ó, meia eu posso mudar para meias. Então já não é invariável na letra B. Percebe? Na letra A, este é o meio mais exato para você resolver o problema. Estude só, estude sozinho, estude sozinha. Então a resposta é certa, pessoal. Já recebi, inclusive, aqui a mensagem, é a letra D. Só estudei o elementar, apenas estudei o elementar, somente estudei o elementar, o que me deixa meio apreensivo. Tanto só como o meio continuarão invariáveis. Encerrou aqui, vou voltar para o lado de cá, porque agora eu quero ver a interação do pessoal. Joga para mim aqui as questões. Deixa eu ver, olha, o pessoal aqui no Instagram acertou. Madame também acertou, patroa. Muito bem, patroa. Acertou. Deixa eu ver mais o que. Agradecer a galera aqui do Educa, o grupo do Zap do Educa. Educa PE, Flavinho, Andrei, é, meu querido Nogueira, que amanhã tem aula de física aqui. Toda a galera do, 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 do Educa PE, Bento, Ana, Daniel, Grande Pimpão, Rafinha de Inglês, meu amigo. Walter de Matemática, Bianca, toda a equipe, Renata, Tainá, Manuel, que está em casa nos assistindo, toda essa galera. Gente, eu tô mandando o cheiro e um abraço para todo mundo, porque é o tempo de vocês mudarem aqui e jogarem a pergunta a no pergunta ar. Vai pro A pergunta? Se não for, não tem problema. Só é ler daqui que eu leio aqui. Lê de lá que eu leio de cá. Não tem é a não. A gente tá ao vivo e faz parte mesmo. Não vamos se estressar com isso, não. Agradecer a equipe lá do Ginásio Pernambucano Cabugá, uma equipe top que está sempre presente, ajudando os alunos, fazendo a diferença na vida dos nossos alunos. Chegou? Não chegou? Não tem problema. Não tem problema. A gente está com esse probleminha hoje para jogar as perguntas. Manuel, posso te pedir uma coisa? Fazer o seguinte, lê para mim as perguntas daí. Não tem problema. A gente faz assim. A gente faz assim, sem problema. Vamos embora. Voltou ela, Jaidete. Quanto isso eu faço o que aqui? <laughs> Pediram pra enrolar? Então eu vou enrolar falando. Tá? Pronto, chegou, chegou, agora chegou. Na hora que eu enrolar, rapaz, veja. Olha, posso te puxar pra cá? Posso te puxar? <laughs> Vamos lá. Simbora. É... Eita, isso aqui foi lá do primeiro ano. Só que as questões do primeiro ano, isso aqui. Essas são as do primeiro. Ah, é? Vamos lá. Boa tarde, professor. Me chamo Juliane de Moreno, região metropolitana do Recife. Beleza. Juliane de Moreno é o teu nome ou é o teu lugar? De onde tu fala? Juliane de Moreno. Não <laughs> entendi que é de Moreno. Claro, eu não ia perder a piada, né, Juliane? <laughs> Olha lá. Gostaria de saber se o núcleo sempre é um substantivo ou não. Obrigada, Ju. Na grande maioria das vezes, o núcleo é um substantivo? Sim. Quando não, é uma palavra substantivada. Vamos dar um exemplo. A palavra cantar é um verbo, né? Cantar é um verbo. Eu canto, eles cantaram, nós cantaremos, né? Mas se eu coloco, por exemplo, o o na frente, o cantar dos pássaros me deixa emocionado. Percebe? O cantar já não é mais o um verbo cantar. Percebe? Já muda aí é, a, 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 passa por um processo chamado nominalização, né? a derivação imprópria, mas ser é um outro assunto. Então, assim, na grande maioria das vezes, respondendo a sua pergunta é sim, tá? Ou um substantivo ou uma classe gramatical substantivada, o pronome, por exemplo, tá bom? Boa tarde, meu nome é Aline Soares. Soares, sou da Erei, Santa Terezinha. Sua aula é muito satisfatória e proveitosa. Menino, gostei, obrigado. Parabéns. Manda beijo pra minha professora Dalva Neide Vasconcelos. Queria saber como identificar quando a concordância é nominal. Professora Dalva Neide, um grande abraço para a senhora. Um cheiro no coração, viu? Da Eren Santa Terezinha. Quando é que a concordância é nominal? O... Oh, Aline, não é isso? Aline? A concordância nominal se manifesta exatamente como a gente viu. Como é que você identifica a concordância nominal? Quando você vê que todas as classes gramaticais nominais concordam com o substantivo. Quais são essas classes? Adjetivo, pronome, numeral... Adjetivo, pronome, numeral e artigo. Todas elas vão concordar com o nome, com o substantivo. Tá bom? Essa é a regra principal. Tá bom? E a concordância verbal você vai ver que é o verbo concordando com o sujeito. Tá bom? Vamos lá. Boa tarde, sou Renata Sofroni Sofrônio Portela. Como não cometer esses erros de grafia na redação? Estudando. <laughs> toda, toda semana que negócio desse. Praticando. Mas, acima de tudo, a leitura. Beleza? Só tem um minuto. Boa tarde, professor. Em uma redação, posso usar. Tanto apenas quanto só pode. Se for o caso, usar uma qual. Dependendo do contexto, você pode usar até as duas. Beleza? Tem mais alguma coisa? Tem não? Acabaram as perguntas. Encerrou nossa aula. Vou agradecer a tua companhia. Foco nos estúdios, hashtag fica em casa. Daqui a pouco a gente volta com o terceiro ano. Só vou tomar uma água, já volto.